asia, tämä on yhden keppeli, yhden ennen sitten herra. Niin kauan ei tämä ole murakkaan. Tuo viesi taas sitten, mä palaan pisen viisun patraan. Mä haivon. Tunnen mun sen tuo. Tuo respeitän niin kauan. Paria kimmo, kimmo, mä palaan kauan sinjoon. Mä haivon, haivon. Patraan. Eu cheguei nesse salão da estreta, todo iluminado, completo de tanta gente. Ao mesmo tá padrão. É festa de aniversário ou festa de casamento? Tá chegado, velho. Chega baixo. Vamos para o restaurante padrão. Não, eu só tenho 150 anos. Fora 30 que eu vou ver de mamãe. Patrão! O que é que o patrão deixa primeiramente de bonequinho aqui? Meu nome. O nome? O meu nome é Corujão. Gosto da luz apagada. Gosto de minha bonita. Agora não sei na casa. Pois todo já me conhece. De Garanhão, da madrugada. Corujão, patrão. Garanhão, não era meu, não, mano? Oxê, patrão. Não vou falar sobre não. Pode. O meu sobrenome é Cascara. Sou neto do Urubu. Sobrinho de Cascara. Criar as menininhas bonitinhas. Eu gosto de catucar. Aprendeu? Urubu. Oxê, patrão. Pega e piorar. Corta a roupa. Patrão. Quer que o patrão dê o ressuscitamento do boneco aqui? Vamos? Vou botar pra lascar agora. Fala o que passou. E acabou. Não
você pra ter me casar. Se ele não for mas é mais eu parei. Um velho do interior, da posto fez um exame. Mas passou grande vexame quando chegou no setor. Que avistou o doutor, me falando aborrecido. Que dente fique com isso, e o velho tão com medo. Se eu não for entrar no dente, mas é mais eu parei. Se eu não for entrar no dente, eu quero conversar contigo. Alisou meu umbigo, me deixou toda. Eu nunca fui enxerir, mas fiquei pensando na vida. Se ela não me vem aqui, mas é meu vizinho todo dia saía pra trabalhar, mas ali não dava pra relatar o que ali acontecia. Toda vez que ele saía, chegava um negão comigo. Só dá pra escutar o rangido do cunho da redutor. Se ele não for muito, mas é muito parecido. Patrão, patrão, gostou? Foi bom? Patrão, eu tô doido pra dançar, patrão. Arruma uma mulher, só quando ele aí arrochando. Vou dançar, patrão, pode? Vambora. Mas eu devo, é minha mãe.